Opa, beleza pessoal, tudo bem? Aqui é o Rogério com mais um vídeo do canal, hein? Hoje eles vão falar aqui sobre um software interessante. Eu tinha comentado no último vídeo aí, tá? Quem não assistiu, vai estar aí na descrição aí o último vídeo, tá? Que eu tava falando sobre o Shadow Defender para proteger sua máquina aí contra vírus e software maliciosos. E você faz um congelamento da máquina, certo? E hoje eu vou falar para vocês aí de um software muito parecido, tá? Mas esse daqui é gratuito, que é o Time Freeze, tá? Esse software aqui, ele é muito parecido demais com o outro, mas ele tem uma coisa muito boa. Ele é gratuito. O Shadow Defender é pago e esse daqui, o Time Freeze, ele é gratuito. Pessoal, eu já fiz o download aqui do Time Freeze, tá? Fiz a busca aqui no Google e achei aqui o Twist Time Freeze, tá? E tem aqui no Up to Down. Oh, coisa boa. Eita, inglês bom, hein? Aí, pessoal, aí aqui, ó, vocês podem fazer o download do Time Freeze, né? Olha lá, licença grátis, sistema operacional Windows, tamanho 2,76 MB. Pequeno demais, pessoal. Então vamos lá. Eu fiz o download aqui, que quem aqui em download no Time Freeze, ele fez o download aqui para mim do arquivo, certo? E eu coloquei aqui já na área de trabalho o Time Freeze. Então vamos fazer a instalação aqui do Time Freeze, onde eu escolho a opção aqui em inglês, clico em OK e vamos começar a fazer a instalação do Time Freeze, certo? Vamos lá. Não tem muito o que fazer aqui, é só clicar Next, Next, Next. Aí ele já pede para fazer aqui a. Ele pede para você reiniciar a máquina, mas eu vou colocar aqui para não reiniciar agora, para reiniciar depois. Beleza, pessoal? Aí tudo bem. Ele já foi instalado aqui na nossa máquina, na minha, na sua não, né? Opa, pera aí. Na minha máquina aqui, o Time Freeze. E vamos aqui procurar aqui na. No meus computadores. Aqui, ó, tum, Time Freeze, pessoal. Aqui, ó, pum. Aí ele diz aqui para mim aqui que precisa fazer um download, fazer tá vendo, pessoal? Ó, ele já tá aqui com a opção aqui, ó. Eu não tinha visto, hein? Oh, coisa boa. Pessoal, então após a instalação do Time Freeze, tá? O que que você vai fazer aqui? Não tem muita coisa que fazer, certo? Ele já aparece essa opção aqui para você. Você pode aqui, ó, enable, proteção, control, né? Vocês podem habilitar aqui, ó, certo? E ele tá aparecendo essa opção aqui embaixo aqui porque eu não reiniciei a máquina, tá? Mas não tem problema nenhum. O que que vocês vão fazer aqui? Aqui vocês vão habilitar essas duas caixinhas aqui, tá? Opa, não liga pra isso aqui não. Vocês vão habilitar essas duas caixinhas que estão aqui. E aqui, ó, em ADD Folder, vocês vão estar procurando as pastas que você não quer que seja bloqueado, certo? A diferença do nosso Shadow Defender, que você tem que localizar as pastas que você quer que bloqueie, no caso os C2 pontos e tal. E a diferença do Time Freeze, que ele já vai bloquear tudo. Você só vai ter que dizer para ele o que não é para bloquear, certo? Então, o que vocês vão fazer aqui com o Time Freeze? Vocês vão estar procurando o que você quer que não bloqueie. Então você pode aqui procurar aqui a pasta usuários. O meu aqui, Rogério. Você pode estar adicionando aqui, ó, a pasta documentos, tal, né? Olha lá. A pasta de documentos. Vocês podem estar adicionando aqui minhas imagens. Pessoal, esse errinho que tá dando aqui, ó, vocês ignorem, tá? Porque isso aqui ele só tá aparecendo esse errinho aqui porque eu não reiniciei a máquina. Após a instalação de vocês, eles vão pedir para reiniciar a máquina. Vocês reiniciem a máquina e vai estar tudo resolvido, tá? Não vai ter problema nenhum. Então eu tô só mostrando para vocês como eu tô aqui protegido aqui pelo Shadow Defender. Então quando eu reiniciar a máquina aqui, esse programa aqui, ó, ele não vai estar mais instalado na minha máquina, porque eu tô protegido pelo Shadow. Então para me mostrar para vocês aqui a instalação e como funciona, eu não reiniciei a máquina. Porque se eu reiniciar, vai apagar tudo, certo? Eu tô protegido aqui pelo Shadow Defender. Então vamos lá para o Time Freeze. Então após você adicionar aqui todas as pastas aqui que você querem para que não seja, que não fique bloqueada, né? Vocês vêm aqui, né?
e clique aqui em cima. É, Start Time Freeze. Aí vocês cliquem aqui e tal. Ele vai dar ok e tal. Ele tá me dando esse errinho aqui na tela aqui embaixo aqui, ó. Esse ícone aqui do Time Freeze vai ficar azulzinho, certo? Vai ficar azul. E pronto. Vocês já vão estar protegido aqui com esse programinha aqui que chama Time Freeze, que é o mesmo sistema de congelamento do operacional, tá? Do Shadow Defender. Pessoal, esse daqui eu quis fazer esse vídeo aqui para vocês aqui, né? Bem interessante. Por quê? Porque esse daqui é um programa gratuito e o Shadow Defender ele é pago, certo? Então aqui para vocês aqui ver como que funciona esse programinha aqui também, que é nota 10, tá? Esse programinha vai te proteger quando você estiver congelado. Você não vai pegar vírus, não vai pegar nada. Quando você reiniciar a máquina, você vai voltar à normalidade como você estava com o computador antes de ter instalado algum programa malicioso, vírus, etc. Beleza, pessoal? Espero que você tenha entendido. Esse é um vídeo muito rápido, tá? Qualquer pergunta, qualquer coisa, se vocês quiserem aí um vídeo mais elaborado, eu posso fazer um vídeo melhorado, mas eu acho que aqui pro pessoal aqui, porque já vai entender como que funciona, não tem muita coisa não. É só clicar em ADD Folder, adicionar aqui o que você quer que não bloqueie e clicar aqui em Start Time Freeze. Aí o ícone aqui na área de trabalho vai ficar azul, pronto, você já vai estar protegido, contra vírus, qualquer coisa aí, pessoal. Você não vai ficar pagando aí técnico de informática. Agora, se você quiser pagar, é só não instalar o Time Freeze nem Shadow Defender. Beleza, galera? Um abraço. Se gostou do vídeo, dá um like, tá? Se gostou aí do conteúdo, quiser se inscrever no canal, se inscreva. Como aqui é um canal eclético e eu falo de vários assuntos, então você vai ficar sabendo de muita coisa interessante. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.